aqui na bicicleta. A Gilmara! Está sendo inaugurado agora o viaduto. O prefeito andando de bicicleta. O governador andando de bicicleta. O governador está de bicicleta lá na frente. Sendo inaugurado nesse momento o viaduto que liga a Gustavo Correia, com a presença do governador. O prefeito Marco Neves e o vereador. Foi inaugurado com abate. Aqui está o André do Prado, presidente da Câmara, deputado. A minha aula de manhã está feita, velho. Tá vendo? Beleza? Bora! Tá aqui, eu passo aqui. Aí, valeu. Só liberar.
Vamos passar lá. Amigo Pablo, pode descendo aqui. Aqui é o que